Enquanto décadas tivemos mais progresso, que 40 mil anos esteja certo. De Aristóteles o sonho é concreto, nunca estivemos tão perto, tão perto. Quem tá querendo é superar, o homem tá querendo é superar. Quem tá querendo é superar, o homem tá querendo é se superar. Buscando sempre o reconhecimento, os louros, o sucesso é o que tá querendo. Silêncio, ausência de ruído, repouso, começar de novo. Utopia, pois o homem dia a dia se tranca sem conforto atrás de um muro novo. Esperando que o tempo preencha o vazio desse povo. Observação à tecnologia, do conhecimento à ousadia. Em quatro décadas tivemos mais progresso, que em 40 mil anos esteja certo.